ela não quis me prestar os produtos pra limpar meu cabelo. Tá que foda. Gente, eu já comecei a gravar pra vocês de sexta. Hoje é sexta, né? Eu tô gravando pra vocês já. Gravei algumas coisas que eu não gravei o tour pela roça que eu tô, não. Gravei só algumas coisinhas. Aí, acompanhe. Aqui tem uns pedacinhos. Não vai ter fogueira, vai ter sambal lá. É grande, né? Feijão no fogo e sambal. Ali, viu? Cadê? Se eu achar, eu vou estragar a foto. Um dogão essa noite. Brincadeira minha, você sabe que eu te amo. Achou! Assim como eu faço aqui, eu faço em Rosinaldo e faço em Pelé. Por isso que eu tô de vontade. Pronto, Ei, é pra você aprender a tirar retrato, não tirar muito de vassoura. Quem mandou tirar vassoura? Eu nem jogo. Foi aqui. Agora vamos A vassoura tá lá em pé. Eu nem vi. Come? É a vassoura não, aqui foi varrer. E sem casaco, hein? Sem casaco. É, não tem casaco não. Só casaco com calor nós andamos Não, todo casaco lado. depois. Sábado passado, quando Pelo eu menos. Oi, Belão, como é que você está se sentindo sendo churrasqueiro? Eu tô sentindo muito mal que eu não posso fumar. Por que você não pode fumar? Eu soube estar aqui. Aqui é carne, pai? Não, É o quê? aqui não é carne não. Feijão de arranca. Ei, comadre, senta aqui perto de nós. Ai, meu pé! Gente, o momento histórico, eu estava lavando louça. Tava não. Olha aí, ó. Tá nem molhado. Estava lavando roupa. Ô, louça. Letícia sempre trabalhadeira. Você tá comendo o quê? Bosta. Bosta vermelha. Antigo. Água tá verde todo dia, jacaré. Alô, Belão! O homem do cigarrão! Não dá zoom. Tá em pé, pai? Tô sentado. Ô, moço, você quer? Tô Gente, essas meninas aqui, vem, elas pensam que é a dona da roça. Letícia, desculpa, Anne e Johanna. Da hoje, Giovana. Hoje é sábado. Esse negócio aqui, ó, de sol. Deixa eu gravar meu vídeo em paz! Vamos pra roça hoje. Como sempre, né? Como todo final de semana. Um dia isso muda, galera. Um dia eu vou pra vaquejada também. Mas enquanto os conteúdos é isso, eu quero que você deixe seu like. Eu vou botar minha bolsa. Oi, gente, eu sou a filhada de Vitória. É isso. Beijo, tchau. A coleção da gata. Gente, vocês sabem... O flash tá ligado. Calma, deixa eu desligar o flash. Sabe quem é essa? Apresenta vocês. Letícia! Isso é agressão a animais, viu? Tchau, vou mostrar os outros agora. Subi em cima da cama. Uma rapariga. Mãe! Bora, bota aqui dentro. Gente, olha a Giovana! Bora, cabe. Traz pra cá. Bora aqui dentro. Bora botar a Vitória logo embora daqui. É não, a Emily vai sair. Bora! A minha comida da moranguinha. O almoço da gata. Ai, meu Deus.
De 10. Tem que ralar, botar no saquinho. De 100 quer não. Tem que ser só os grandes, porque não pode pegar É verdade, vocês não têm as mãos delicadas. O de 100 eu não quero não. Porque tem delicadeza, porque esse menino não sabe o que é isso. Olha, gente, a canjica da Vanusa. Aqui é outro nível. Ai, que delícia, cara. E vamos torrar o que agora? Amendoim. Um arrozinho pra acompanhar a galinha. A galinha eu mostro depois. Destampa a galinha aí pra ela. Nossa. Tá bonita, viu, hein? Delícia. Aquela que lá tá doida que cai logo. Pode ir embora. Quem pegar o 100, eu dou mais 100. Se pegar o 100, eu dou mais 100. Eu tô no de vida de Quem foi o seu, sai, deixa os outros. Ei, Bela! Não, quem puder pegar, pode pegar. Não. Senão ninguém fica sem nada. Como é que fica, meu Deus? Liga pra ver. Tem que ligar pra... Liga o som, vai ligar pra cá. Vai cair! Tudo bom. Isabela, velho. 4, 3, 2, 1. Eu não tô nem enxergando mais. Ai, que saco! Olha, gente, coisa linda, tá? Vocês não vão poder ver pessoalmente, porque ninguém convidou vocês pra vir aqui. Depois eu vou e tem moto pra mim ir. Minha moto ficou aí. Gente, a Sumaya agora vai pegar o peixe. Eu vou mostrar pra vocês o cuscuz que eu fiz. Cara, se tiver ruim, Não tá ruim. Ai. do mesmo jeito. Ó, tá quase bom. Gente, isso aqui é uma obra de Tá arte. bom. Gente, vou mostrar pra vocês um momento histórico. Sumaya levando a casa. Porra. Que fantasma é esse aqui, velho? Olha, gente. É isso. Tchau.
Eu quero ver passar aí agora. Pá. Tem que ser de ladinho. Em pé, quer dizer. Em pé. Onde que tá gravando aqui, meu filho? Deixa aí, pô. Bota aí pra mim. Ê, inteligente! Sim, vaquejado no cascalho. Se vocês não viram, estão vendo agora. E o parque, sim, o parque é cheio de mata ao redor. E não é da conta de vocês, não falam nada. Aí vamos pra me cair, que eu ficar com medo. Devagar. Eu sei, mas relaxa. Não, porque a força sua, meu filho, eu já sei que tá mandando ela. Pega lá o copo. Vontade de fazer uma rapadurinha, mas Mateuzinho é longe, transporte é difícil, mas eu tenho vontade. Estão dizendo que é para zoar comer, mas é primeiro tirar menos 3 rapaduras. Muita história. Risada de centavos. Riba lá, não, que você não tá também. Toma aqui, meu Deus. Ajuda a morrer. Morrer. Porra. Ah, não adianta. Ficou massa. Ficou lindo. Sumaia Artes. Sumaia Design. Meu Deus do céu. Proteção em primeiro lugar. Ai, meu Deus, amor. Tá bom? No dia que tiver fogo frio no mundo. Tá,